Fala aí galera, quem fala aqui é o João, porque é mais um vídeo para vocês aqui no canal, né? Mais uma notícia para vocês aqui, então vai deixando o like, vai se inscrevendo, compartilhando, ativando o sininho de notificações para vocês assim não perderem o vídeo no canal, vídeo todos os dias. Vou ver se eu consigo fazer live hoje, então fique ligado, deixa o like, se inscreve, compartilha e vamos aí para as últimas notícias e novidades do Vasco da Gama, valeu? Vou começar falando aqui, cara, sobre três jogadores que vão te focar amanhã o peixe contra o Vasco. Não viajam. Congores musculares, Sanches, Derdes Gonzalez e. Tô zoando. E Luiz Felipe, que é um zagueiro, desfalcarão o Santos Futebol Clube na partida contra o Vasco, neste sábado pelo Brasileirão. Então aí o Santos vai ter três jogadores que não vão jogar a partida contra o Vasco. Luiz Felipe é reserva, mas o Derdes e o Sanches são os titulares e com isso vai te focar sim o peixe amanhã contra o Vasco em São Januário. Mas independente ou não se vai te focar, o Santos vai colocar, né, uma promessa que vem jogando muito, que é o Taílson. Vamos ter cuidado com o moleque. O moleque é liso, é o novo Bruno Henrique, né? O moleque é muito bom de bola, então vamos ter cuidado com o Taílson, porque o garoto é bom, né? Mas se Deus quiser, amanhã nós vamos sair sim com a vitória, que é mais importante. Agora aqui outra informação para vocês sobre Campello falando sobre dívidas, né? E se ele vai se reunir ou não para discutir se vai, quando que vai pagar o salário de jogadores e funcionários. Campello se reúne com funcionários do Vasco e projeta pagar atrasados até o fim do mês. Em encontro com chefes de seção do clube, presidente craca de temas da administração e avisa que na pior das hipóteses irá quitar parte das dívidas ainda em outubro. Campello deixou claro que ainda não sabe se poderá quitar todas as dívidas ou apenas alguns meses. O Vasco está em negociação avançada para, enfim, captar os 20 milhões de reais do empréstimo aprovado pelo Conselho Deliberativo. Em junho, na apresentação de Guarim, na quinta-feira, afirmou que a operação deve ser concluída, né, na próxima semana, né? Atualmente, o Vasco deve 2 meses de salários aos funcionários que recebem até 1, recebem, na verdade, 1.500, né? 1.500 mil, né? Quem ganha mais do que isso está com 3 meses atrasados. Entre os jogadores, o atraso é de 2 meses na carteira de trabalho. Em relação aos direitos de imagem e dívida, bate 5 meses. Então aí, meus amigos, em torno de 5 meses de salário atrasados no Vasco. Então o Vasco tem que resolver isso daí logo, porque, cara, se o Vasco não resolver isso daí logo, deixar isso daí, né, correr, deixar isso daí de lado, o jogador vai, né, entrar no Vasco na justiça, vai colocar o Vasco na justiça e vai querer sim sair do Vasco, vai querer sair com rescisão. Então o Vasco tem que entrar logo nessa parada e ver logo como que é esse bagulho aí, né, e captar logo os 20 milhões para poder pagar o salário do jogador e funcionários em nome de Jesus, cara, em nome de Jesus. Que possa ser aprovado. Agora aqui, galera, uma outra informação, vou falar aqui do Henrique, né, que vamos. Só para você saber, né, se o Henrique merece uma renovação no Vasco. Oswaldo Henrique, o zagueiro colombiano, mesmo sem muito holofotes, assim, holofotes como, João? Né, pessoas assim falando, pô, ele é fera. A maioria dos torcedores nem sabe quem é Henrique direito. Essa é verdade. Vem se destacando. Neste campeonato brasileiro, o zagueiro é o que menos sofreu dribles, não que eu diga escassão, é sério, né? É o que menos sofreu dribles, apenas um entre os jogadores que disputaram mais que 10 jogos na competição. Ele também é o líder de cortes do Vasco no brasileiro. Então, assim, galera, agora eu pergunto para vocês. Oswaldo Henriques merecia uma renovação de contrato dele que acaba no final do ano. Ele que ganha um salário alto, tá bom? Não é um salário baixo. Ganha um salário alto, sim, Oswaldo, em torno de 250 mil, que é o salário do Henriques. E eu pergunto para você, vascaíno, ele merecia, meus amigos, uma renovação com o Vasco.
Pergunto pra vocês, eu acho que sim, porque ele tá melhorando muito. E se ele não ficar no Vasco, né, o Vasco iria se complicar bastante para achar um zagueiro de nível, né, do Henrique no futebol. É poucos, né, que tem nesse nível aqui no futebol. Agora vamos falar aqui de Edmundo Animal. Edmundo diz que quer ser presidente do Vasco. Isso mesmo, né, ele que deu uma entrevista para o canal de Sola, né, do YouTube. Eu odeio esse canal, sério, eu não gosto, odeio. Porque tem uns caras lá que agora falam mal do Vasco, fica gascando, zoando à toa, fala só merda no campo, por isso que eu não gosto deles. Mas fazer o que, irmão? É a opinião de cada um, né? E vamos falar aqui o que ele falou. Mas aí, ó, tamo junto ali, que é fera, irmão. Ali é fera, ali. Agora vamos falar aqui o que o Edmundo falou, né, em entrevista que ele teve com o canal de Sola. O que ele falou sobre essa situação de ser presidente? Quero ser presidente, me preparei para isso, mas infelizmente será uma tarefa bem difícil. O sistema político do Vasco é bem complicado e muito hostil para aqueles que não estão dentro dos esquemas internos. Mas eu tenho sim essa vontade, afirmou em entrevista ao canal do YouTube de Solo. Então aí o Edmundo falou, né, sobre uma possível vinda ser presidente do Vasco, né? Por que, cara? Mano, porque assim, cara, o Edmundo, né, já foi cogitado sim para ser presidente do Vasco, mas, cara, com isso tudo que vem acontecendo, né, isso daí desanima muita pessoa. Eu tenho certeza que desanimou o Júlio Brandt, principalmente, né? Agora coloca o nome de Levinciano, né, acima da tabela para ser o presidente do Vasco no futuro. E muita gente tá colocando fé nesse cara. E eu vou ser sincero, assim, não conheço o papel do cara, não sei se ele é bom ou não. Muita gente vem dizendo que ele tem futuro no Vasco, que ele vai salvar o Vasco, mas, cara, ele é com o Eurico, ele é com o Euriquinho, ele é junto deles, ele é amigo deles. É complicado. Como que nós vamos colocar fé? Como que nós vamos acreditar em um cara que quer ser presidente, mas que, pô, tem aliança com o Euriquinho Miranda? Me fala aí, galera. Eu sei que, pô, todos vocês, a maioria dos inscritos quer ele também no Vasco, né? A maioria quer o Brandt pra ele. Mas, pô, cara, o cara quer aliança com o Euriquinho, cara. É complicado, galera. Eu prefiro que eu seja pro Brandt, que é com a aliação do Felipe, Pedrinho, Edmundo, entre os caras, do que você ficar do lado de um cara que tá bom. Pode ser presidente do Vasco no futuro? Pode sim. Mas, pô, a aliação dele é com quem? Euriquinho. Aí vai lá, ele vai ser presidente do Vasco no futuro. E quem pode ser o vice-presidente? O Euriquinho. Fala aí. Fala aí. Aí vocês vão falar o quê? Vocês não vão ter que falar nada. Essa é verdade. Porque quem vai estar lá vai ser o presidente. Vai ser nós. Então, assim, é complicado. Então é isso, cara. Deixa o like, se inscreve, compartilha, né? Esse daí foi os últimos vídeos, né, pra vocês aí. O último vídeo de hoje, né? Amanhã tem vídeo novo no canal, normal, tá bom? Né? Fiquem ligados, né, que é mais importante. Qualquer novidade vou trazer pra vocês. Pós-jogo pra vocês, tá bom? Depois do jogo, quando acabar, vou fazer sim o pós-jogo, pode ter certeza, né? Amanhã eu vou ficar indo pra casa da minha avó. Então, ó, galera, o cenário vai ser outro. Não vou ficar com a camisa do Vasco, tá bom, galera? Não vou ficar, desculpas, perdão. Não vou ficar 2 dias com a camisa, né? 2 dias sem a camisa do Vasco, né? Ou então vou dar um jeito de levar alguma camisa. Vou ver lá, né? Vejo lá se eu levar, tranquilo. Se eu não levar, aí eu não posso fazer nada. Mas vou ver se eu consigo levar. Vou ter que ir lá pra Bangu, lá pra casa da minha avó. Valeu? Né? Então vai ser complicado, porque eu tô cansadão. Vou descansar um pouco, que é o mais importante. E fazer os vídeos, que é o mais importante pra vocês. Então tamo junto com a galera. Pra cima deles. Vasco! Abraço!